Taca pra diante! A Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito, Sintrans, de novo, vai registrar boletim de ocorrência contra a empresa que fez a retirada dos radares em Teresina. De acordo com a assessoria, a retirada foi feita sem aviso prévio e fere o Código Brasileiro de Trânsito e também machuca o bolso da S-Trans. Tracy Oliveira traz a informação na tela do Pancadão. Eles não passam despercebidos pelos condutores, que imediatamente reduzem a velocidade para evitar a multa. Mas o que os teresinenses não esperavam era a retirada deles, os radares fixos. Em 29 pontos da cidade, o equipamento de fiscalização foi removido sem aviso prévio pela empresa responsável, após o fim do contrato com a Prefeitura de Teresina. Essa atitude da empresa fere o Código de Trânsito Brasileiro. É que nenhum evento pode interromper a circulação de veículos e pedestres ou colocar em risco a sua segurança. Por isso, a S-Trans deve registrar um boletim de ocorrência. E, além disso, os locais onde os radares estavam instalados possuem estudos que comprovam a maior incidência de acidentes e, portanto, eles são essenciais. A S-Trans esclareceu através de nota que, mesmo o contrato tendo encerrado no mês passado, havia o entendimento para que os serviços tivessem continuidade. Mas uma nova licitação já foi realizada e a empresa vencedora assume a função no dia 30 de novembro e na primeira semana de dezembro já deve instalar os novos equipamentos. Eita, diabo! Eita, vou te falar, rapaz, Leilani! A empresa pegou e pá, vazou, né? Tirou, não, tirou. Alguma coisa aconteceu, porque eles por eles ter tirado, né?